E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo agora, continuando com a nossa querida série de Starbound. Bem galera, seguinte, neste episódio nós vamos tentar aqui fazer o que, vocês me perguntam? Uma colônia, tá? É seguinte, eu joguei um pouco aqui, mas muito pouco mesmo, sem gravar. Eu tenho organizei um pouco a nossa fazenda, plantei mais um monte de coisa e tudo mais. E nesse episódio eu quero tentar ver se a gente consegue fazer essa porra aí funcionar. Porque vocês falaram que é uma maneira boa de eu conseguir dinheiro. Eu inclusive peguei um monte de comida. Mano, tá produzindo muita comida na nossa fazenda. Eu vendi um bocado pra conseguir dinheiro, né? Mais dinheiro. Rendeu mais ou menos uns 600 pixels uma vendida que eu dei. Eu cozinhei os vegetais e tal, depois vendi, né? Porque aí fica mais caro. Enfim, dá pra gente comprar aqui 3 Colony Deed, né? Que no caso você coloca ele dentro de uma construção fechada, com pelo menos uma porta, aliás, uma fonte de luz, e alguém vai mover pra lá. Então eu vou comprar essas 3, tá? E eu vou voltar lá pra nossa fazenda. Eu acho que eu vou fazer uma coloniazinha lá, tá? Tipo uma mini cidadezinha mesmo. Não só isso, galera, mas eu também observei que dá pra gente fazer a porra do scavenger breastplate, né? Eu tava olhando esse aqui pra fazer, mas na verdade esse aqui é um tier acima do que a gente tá fazendo. Esse aqui dá pra fazer. Meus pêsames, eu não vi isso, tá? Então, enfim, vamos fazer ele aqui bonitinho. Vamos trocar aqui, pum. Pronto, já melhorou pra caralho, né? Meu Deus do céu. Melhorou pra porra. Eu também vou guardar um bocado de coisa aqui. Essas armas de alien eu não vou usar, que eu não achei muito bom, mano. Na moral mesmo, não achei muito legal, não. Essa aqui é boa. Bem, a minha metralhadora já tá ficando meio que ineficiente, então eu já vou deixar ela ali também. Ah, o martelão eu até que uso ainda. Esse aqui eu não uso mais. Ah, o resto acho que eu tô até usando, tá ligado? O resto rola ficar. Ah, snowball pode deixar aqui. Esse aqui pode deixar aqui. Esse aqui também. Vamos dar uma organizada aqui. E livro também, né, mano? Esses livros aqui não rola ficar carregando, velho. Não faz o menor sentido. Tem uns negócios, itens de quest ali que eu vou até carregar. E também eu vou deixar esse escudo aqui que eu não tô usando. É, eu acho que tá bom. Tá bom. Tá bonzinho. Vamos voltar lá pra nossa querida fazenda e vamos ver como é que isso funciona então, tá? Bem, tem a nossa casa principal, que inclusive tem uma camazinha e tudo mais, né? Esse aqui. Que eu imagino que deva... Inclusive eu coloquei uns baúzinhos aqui pra colocar as coisas. Vou mostrar pra vocês a fazendinha como é que tá. Ó, pra você ver que coisa maravilhosa, coisa mais linda do mundo. Grande pra caramba, né? Depois eu vou ver se eu consigo dar uma organizada melhor aqui. Porque não tá organizado, né? Vamos ser sincero. Mas, enfim, eu não vou nem regar, mano. Porque esse planta aqui chove pra caramba, então tá de boa. Vou pegar esse cone de Didi aqui, sei lá. E vou colocar aqui. Como é que funciona? Deixa eu ver. Tá, ele tá analisando. Ah, eu já sei porque que não tá funcionando. É porque não tem uma porta aqui, tá vendo? Tá, eu acho que eu vou fazer o seguinte então, ó. Saca só. Vou pegar esse Colony Deed. E eu acho que eu vou construir meio que um apartamento aqui, tá ligado? Será que rola? Bem, eu acho que vai ficar da hora, mano, vou ser bem sincero. Eu preciso de, na verdade, antes de fazer esse apartamento, eu preciso de recursos, né? Matéria-prima pra fazer as paredes de pedra e tudo mais. Vou fazer de pedra mesmo. Então, eu vou vir aqui no forno, que aqui tem como eu fazer... Ah, não, eu não preciso de vir aqui no forno fazer os bagulho, né? Então, eu vou fazer essas barras de titânio aqui, que é bom. E barra de ouro também vale pra caralho. Eu vou ir derretendo essas porra da vez, né, mano? Derrete aí. Derrete aqui pra nós. Pronto. Vou fazer essas barrinhas. Tá. Eu acho que eu não preciso, não, né? É, o cobblestone, ele já é por conta própria já. Ele já é daquele jeito lá, né? Eu tô delirando, tô ficando doido. Enfim, vamos lá. Eu vou, primeiramente, eu vou ter que tirar essa bandeira daqui. Ah, tchau, bandeira. Relaxa, depois a gente coloca ela de volta. Ah, e eu não posso teleportar pra nada sem colocar essa bandeira. Tem que lembrar disso, cara. Por favor. Então vamos lá. Ah, não, aqui ó. Não, mentira. Acho que é aqui então que a gente faz. Pera aí. Eu preciso da pedra bonitinha, que é essa aqui, que vocês estão vendo. Essa aqui, ó. Esse exemplar aqui,
que é um cobblestone brick, certo? Eu acho que pra me fazer essa porra, eu preciso de ferramenta, sim. Não, eu preciso sim, eu tô ficando doido. Eu tô ficando, preciso sim. Eu preciso de alguma coisa aqui, cara. Aqui, ó, exato. Dá pra fazer vários, dá pra dar upgrade, olha pra você ver. Vamos dar upgrade, né? Nossa senhora, liberou um monte de coisa. Asfalto. Asfalto. Sério. Asfalto, cara. Nossa, olha o tanto de coisa, mano. Heavy pipe, cano. Heavy stone brick. Caramba, não, eu vou pegar cobblestone mesmo. Comunzão. Mano, pior que tá. Tá osso aqui, né? Não, cara, o que você tá fazendo? Tá, vou fazer uma porrada aqui, mano. Sei lá quantos que eu vou fazer. Vou fazer bastante, porque, enfim, eu preciso de três casas pra me colocar os três colon dread que eu peguei. Dread, sei lá. Asfalto, velho. Eu tô olhando aqui, trem asfalto. Tá, enfim, eu, por enquanto eu não vou usar isso, não. Eu não sei nem como é que funciona aí no esquema de colônia, né? Pra eu planejar cidades mais complexas e tudo mais. Acho que depois vai ficar da hora da gente fazer uns bagulho bem doido. Pegar uma região, planar ela mesmo e depois construir uma cidade, literalmente. Ia ser massa. Tá, eu tenho comida pra caramba. Aí vocês falam, nossa, nem tem muita comida aqui, mas olha aqui, velho. Olha o tanto de comida que eu tenho aqui. Na moral, tem comida pra caralho, velho. Comida não é o que falta. Sem contar o que tá sendo produzido mais na fazenda, né? O tempo todo. É, comida tá de boa. Mano, o que que eu fiz? Ah, é, obviamente, né, eu e a minha inteligência. Eu voltei sem botar a porra da bandeira lá, né? Mas que inteligência boa. Tá, então eu vou ter que voltar lá na minha fazenda andando a pé. Oh, meu Deus. Ok, cheguei novamente. E antes de tudo, antes de eu pensar em fazer qualquer merda, qualquer coisa, sei lá, eu já vou colocar a porra da bandeira, tá? Porque, mano, eu não quero fazer essa porra de novo, não. Então vamos lá. Agora a gente tem matéria-prima pra construir aqui, né? As nossas queridas... Os queridos apartamentos, né? E eu vou começar construindo daqui. É, ele vai ficar meio que apoiado no morro aqui, né? No morrão aqui. É, os bichos aqui dessa parte aqui agora estão muito fracos. Eu vou colocar ele aqui. Exato. E vamos começar a construir. A altura, eu acho que vai ser mais ou menos a mesma aqui, né? E a altura aqui, aliás, é quanto, né? Eu não sei. É um, dois... Aqui, ó. Um, dois, três e um. Beleza. Um, dois, três e um. Exato. E aqui a gente vem e fecha. Exatamente. E seguinte, eu acho que Cada um desses andares dá pra colocar dois, tá ligado? Dois apartamentozinhos, mano. Dá pra dividir aqui no meio, tá ligado? Assim, ó. E colocar dois. Porque é muito grande, cara. Muito grande. Eu não vou colocar desse tamanho, não. Então, sendo assim, agora eu preciso de portas, né? Eu não tenho portas, hahaha. Mas eu vou, primeiramente, antes de voltar lá pra fazer as portas. Agora que eu já tenho a porra da bandeira. Então não tenho mais risco de causar merda. Você gasta muito recurso pra fazer essas casas, cara. Olha lá minha pedra indo embora. Principalmente o fundo, né? O fundo gasta muito recurso. Eu acho que, na verdade, depois eu acho que eu vou começar a fazer esses fundos de outro material. Mas se bem que pedra é um material mais de boa. É mais de boa de achar pedra do que madeira, cara. É mais de boa a gente coletar pedra do que madeira. Enfim. Vou pegar aqui, colocar uma tocha. Puf. Colocar outra tocha. Puf. E agora eu preciso de portas. Somente. Fazer porta, voltar... E colocar os colendrides lá pra ver se vai rolar, né? A gente tem que ver se vai funcionar. Mas acho que vai, sim. O wooden door, vou fazer aqui umas 5 portas da vez, né? Pode ser. E eu também já vou aproveitar e vou fazer o resto aqui de cobblestone brick, porque se der, eu já vou fazer mais andares ali pra cima, né? Aí de acordo que a gente for ganhando dinheiro, a gente vai pegando os colendrides e colocando lá. Eu não sei se, tipo, fazer casas mais bonitas ou coisas do tipo aumentam a renda. Eu acho que não.
Acho que isso não tem nada a ver, a decoração e tal, aumentar a renda, porque a gente tá construindo pra ganhar dinheiro. Depois, se eu quiser, eu faço alguma coisa bonitinha ou algo do tipo, tá ligado? Mas ali agora é pra ganhar dinheiro, moleque. Ganhar dinheiro, ganhar dinheiro. Money, bitch. Tá, eu posso colocar isso aqui, na verdade, ó, tipo umas plataforminhas pra servir de escada, né? É isso aqui eu tenho que colocar. Na moral. Pronto. Então, agora vamos colocar a porta. Cadê a porta? Uma aqui. E outra aqui. E o Colony Dig. Exatamente. Aê, moleque! Olha a coisa bonita. Deixa eu ser. Eles falam em inglês, né? Não é traduzido, não. E. Ó, tem um rostinho infeliz. Será que tem felicidade pra esses caras? Não sei. Não sei. Na moral. Mas eu vou construir mais um apartamento aqui. Certo? Construir mais um andarzinho aqui, bonitinho. Porque eu quero dinheiro, né, mano? Aqui a gente vai ser o rei do. O rei dos negócios imobiliários. O Landlord, moleque. Ah, tá, não dá pra me colocar porque eu preciso de construir a parte do fundo, que é a parte que mais gasta recurso. Essa parte bonitinha. Vamos lá. Oh, meu Deus, para de fechar a porta. Isso. Mano, será que realmente precisa só disso? É só uma tocha, um lugar fechado e já era? Começa a dar dinheiro? Se foi muito de boa, cara. Tá, então agora vamos colocar o outro Colony Dig aqui. Yeee, mais um. Então, ok. Temos aí apartamentos. Nossa, o cara. Olha, eles usam a cama. Ah, que da hora, hein? É, então depois eu acho que eu vou. Com o tempo eu vou colocando outras coisas aqui, tá ligado? Eu vou ir colocando umas caminhas. Eu vou ir melhorando esse apartamento. Eu acho que depois também eu posso fazer tipo meio que uma escada interna aqui, ó. Vou abrir aqui um espaço. Na verdade, talvez eu até faça isso agora, quer ver? Que eu vou fazer, ó, saca só. Infraestrutura, meu amigo, infraestrutura. Eu vou vir aqui, abrir um espaço aqui bem pequeno, na verdade, não precisa ser algo muito complicado. Acho que um espaço de 4 aqui já tá ótimo. O problema é que logo do lado tem uma montanha, né? Esse prédio tá servindo de muro de arrimo aqui, a parede do prédio. A gente vai fazer algo assim, mas aí eu preciso de. É, se bem que eu preciso de fazer o espaço da parede também, né, onde eu vou colocar a pedra. Então eu preciso de sair fazendo tudo isso aqui. Beleza. Daí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou construir um murinho de pedra aqui, ó. Ah, vai ser desse tamanho, tá? Então vai ser um pouco maior do que eu imaginava. Assim ficou mais legal, ó. Mano, vive engenharia. Vai ser tipo um elevador, entende? Aí a gente vem e. Já vou colocando as plataformas, na verdade. A gente coloca algumas plataformas assim em todos os andares. Exato. Não, cara, é em cima. Calma aí, eu tenho que pensar aqui como é que eu vou fazer da melhor maneira. Tem que ser um padrão, entende? Tem que ser um padrão. Senão não rola. Acho que eu vou fazer tipo logo acima da cabeça, assim, ó. Exato, pronto. Exatamente. Prontinho. Aí, ó.
Aí, o que que acontece? Agora a gente precisa... Eu não posso abrir aqui, porque se eu abrir, aí vai falar que tá em área aberta, né? Enfim, eu vou dar uma melhorada nisso aqui, vocês vão ver como é que vai ficar. Enfim, os meus recursos acabaram. Acabou a pedra e acabou as portas. Mas aqui já dá pra pegar a ideia mais ou menos que eu queria fazer, né? Então aqui vai ser meio que o terraço e tal, vai ter uma portinha aqui e tudo mais. Enfim, eu criei um sistema de forma que a galera consegue andar aqui dentro sem molhar nem nada, né? Não, e isso porque eu falei que eu não queria mexer com nada, decoração e coisa do tipo, né, mano? Só que, enfim, empolga e entrou um bicho aqui. Vou matar. E, enfim, eu vou ter que ver como é que eu coleto dinheiro. Diga nos comentários também como é que funciona esse esquema e tudo mais. Porque eu tô curioso, velho. Realmente, estou curioso para saber como isso funciona ao certo. Por enquanto, vai ficar assim. Tem mais um monte de coisa pra coletar. Principalmente algodão, cara. Algodão, eu preciso de coletar hard, velho. Cara, é muita coisa. Tá, eu já vou dar uma organizada aqui e vou plantar algumas coisinhas. De novo, né? Sempre replantando. Eita, não dá pra plantar ali então. Vamos plantar lá no final. Exato. E, enfim, vamos embora. Agora, aonde a gente vai e o que, que a gente vai fazer? Boa questão. A gente tem que explorar, né? Não tem muito o que fazer. A gente vai ter que explorar. Só que antes de explorar, eu vou tentar fazer uma coisa. Eu posso tentar fazer a missão do pinguim, cara. Eu não sei se eu consigo passar. E o pior que... É, o bom é que eu tô com pouco dinheiro, então, tipo assim, se eu perder, foda-se, né? Porque eu tô com pouquinho de dinheiro. Mas, deixa eu ver aqui. Eu vou deixar um pouco de comida aqui. Não vou levar isso tudo, não. Principalmente comida crua. Vou pegar mais um pouco só aqui. Pronto. Tá, o que, que eu vou fazer então? Eu acho que a gente tem que primeiramente... a gente tem que ir numa estrela radioativa também, verdade. Tem aquele esquema da estrela radioativa que a gente precisa. Cara, é muita coisa, né? Vai aparecendo um monte de coisinha. Inclusive vocês também falaram pra eu voltar aqui, ó, pra revisitar esse lugar. Puta merda, é muita coisa. Vou fazer o seguinte, vou pra uma estrela radioativa, tá? Vou vazar pra uma estrela radioativa. Então, vamos lá. Qual que vai ser? Aqui, ó. Estrela radioativa. Exato. Vamos ver um planeta legal aqui. Tá, um planeta de floresta. Planeta tóxico. O ar é putrefado e os oceanos são... São venenosos. Planeta tóxico também. Tá, eu vou pra esse planeta tóxico aqui, vai. Vamos ver qual é que é desse esquema de planeta tóxico. Tá aí, uma coisa que a gente nunca fez, né, até agora. Planeta tóxico. Eu não sei se a gente tem equipamento suficiente pra sobreviver num planeta tóxico. Possivelmente deve ter algum tipo de equipamento que permite você mergulhar em oceanos tóxicos, essas coisas. Eu acho que o esquema de... o aparelho de respirar nosso, né, já que ele permite a gente respirar em regiões que não tem atmosfera, não tem ar, imagino eu que deve dar pra gente respirar em planeta tóxico, né? Então, agora, mergulhar, acho que não. Acho que se a gente mergulhar, a gente morre mesmo. Mas eu vou dar uma explorada. Tô afim. E provavelmente a chuva também deve ser tóxica, né? Tem esse detalhe. A chuva sendo tóxica, a gente morre fácil. Muito fácil. Tá, chegamos. Vamos nesse planeta verdinho. Inclusive, eu nem olhei quais recursos tem aqui, não é verdade? Deixa eu ver aqui. Rapidão. Ah, ele tá processando. Tem Durasteel. Tá aí uma coisa que eu preciso, né, mano? Tem praticamente quase todos os meus updates agora precisam de Durasteel. Alô? Todos, na verdade. Precisa daquele... Ah, preciso de um monte de coisa agora, mano. Agora já começa a ficar bem complexo. Enfim, vamos descer. Vamos ver qual é que é desse planetinho. Provavelmente esse planeta deve ser um pouco mais difícil, né? Tá, eu estou... Nossa, eu tô... Tô com radiação. Meu Deus, tô morrendo. Eu estou morrendo! Tá, então acho que não dá pra ficar lá, não. Meu Deus, tá. Eu preciso desse... Ah, dá pra fazer.
Grande merda. Eu já consigo fazer o bagulho pra me explorar lá. Isso. Cadê o meu negócio de respirar? Não sei. Eu acho que eu usei o bagulho, quer ver? É. Eu usei o outro pra fazer esse, né? Sim. Você meio que usa o equipamento antigo seu pra fazer o novo. Então substitui. Tá, então agora eu consigo sobreviver aqui. Aê. Muito bom. Não só isso, mas eu também preciso de fazer um pouco de salve. Fazer uns salvos aqui. Porque eu tô acabando já com os meus. Eu preciso de uns itens de medicina melhores. Esse salve aí já não tá muito bom, não. Tá, vamos coletar uns exemplares aqui, uns bagulho aqui. Nossa, tem uns buracos, vocês estão vendo? Isso aqui é madeira, dá fibra, o que que dá? Toxic waste, lixo tóxico. Nossa, a gente já começou com um negócio aqui meio suspeito. Nossa, será que esse planeta ficou tóxico por causa de seres humanos, sei lá. Mano, é realmente cheio dos buracos, tá vendo? Mano, é cheio de coisa aqui, ó, pra você ver, é cheio de estrutura. Waste, é lixo. Nossa. E dá pra ver, ó, tá vendo? Que é meio que um complexo industrial, olha no fundo. Nossa, o Poison mesmo com esse negócio me quebra as pernas. O que é isso aqui? Metal rústico. Não, é. Na verdade não é metal rústico. Metal enferrujado, algo assim. A chuva, ela é venenosa. Se eu sair lá fora enquanto tá chovendo, eu vou começar a tomar dano. É, aí, ó, tá vendo? Caralho, velho. Esses planetas então devem ser o cu do avesso, mano, de andar. Porra! Tem que esperar a chuva passar, velho. Então esse aqui é um planeta totalmente diferente do resto, porque ele é um planeta que já. Ele já foi explorado, né? De fato. Ele tem uma civilização aqui, né? Que. Nossa! Tem uns oceanos tóxicos aqui, velho. Parou de chover, beleza, vambora. E os bichos desse planeta aqui devem ser muito sinistros. Vamos descer aqui. Olha! Cabeça de mutante. Mas, nossa, dois módulos. Nossa! Puta merda. Tem um oceano de lixo aqui, tóxico. Tá, eu vou construir um bagulho aqui pra gente passar por ele. Será que isso tem fim? Tem. Nossa, tem um bicho aqui. Ah, não é forte não. Não como eu imaginava. Tá, tem alguma coisa aqui. Olha lá, tem treta ali. Ah, não é porra nenhuma, na verdade. É, mas realmente, esse planeta aqui já é um planeta que foi explorado. E eu acho que foi quem explorou ele que zoou o bagulho. Ou então ele já era um planeta zoado e eles usaram o planeta pra depósito, né? É uma grande chance também. Tá. Mano, tem uns bagulho muito grande, cara. Tipo uns oceanos mesmo. Tóxico. Tá, vou fazer uma porrada de plataforma aqui que eu preciso. Mais plataforma que der. Tá ficando de noite. O que será que deve aparecer de noite? I don't fucking know. Cadê a plataforma? Cadê? Aqui. Vambora. Não! Meu Deus do céu. Não cai naquilo, não. Ué? Por que aqui não dá pra colocar? Ah, agora deu. Mano, bate até um desespero cair nesses oceanos aí. Tá, tem mais um negocinho aqui. Ó, eu tenho a impressão de que realmente vai ter coisa interessante por aqui, tá ligado? Mas até agora. Esse aqui eu acho que é um planeta que compensa muito a gente explorar. Nossa, restaura 100 de vida. E ele cura um monte de poison, esses negócios. Todos os efeitos ele cura. Nossa, que ele tem é muito bom. Oh, meu Deus! Por que que você não constrói, cara? Como assim?
Ó, não construiu. Ah, esse bicho não parece ser um bicho que vive num planeta tóxico, né? Esse é um bicho normal. Eu acho que é por causa desse, dessa florzinha aqui. Sai. Ó. Ah, não, é um bicho. Pensei que era uma flor. Agora foi. Agora construiu. É porque tá chovendo, eu tô levando poison. Ah, meu Deus, eu preciso de um refúgio. Eu vou morrer. Ah, meu Deus. Me ajuda. Tá, aqui não chove. Cara, é muito tenso, velho. Não dá pra explorar direito. Porque essa chuva aí chega e é tudo poison e... Eu preciso de ter alguma coisa que inibe, né, o veneno. Porque é bem foda explorar de jeito. Aproveitar que tá chovendo, vou fazer mais uns salves aqui. Salve! Pronto. Vou invocar um portal aqui só de zoas. Muito sinistro, velho. Oh, meu Deus, por que que eu saí ali? Um ótimo planeta fazer uma colônia, não é mesmo? Fazer a colônia aqui pra torturar os colonos. Para de chover, caramba. Por que que isso aqui é verde? Boa pergunta. Nossa senhora. Cara, essa foi a maior chuva que eu já vi nesse jogo. Puta que pariu, o bagulho demorou um século, velho. Um século pra acabar. Na moral. Meu Deus do céu, eu até explorei ali um pouco. E pelo jeito, galera, a parte de baixo do planeta é... Mano, não tem como. Ela é feita de um oceano de lixo tóxico. Essa água tóxica aí, velho, que vocês estão vendo. Ela tá presente em tudo quanto é lugar, velho. Se você cavar pra baixo, você vai encontrar um oceano de lixo tóxico. Nossa, dá muito dano. Mas não é forte não, o bicho. Então... Então, enfim, mano. Eu acho que esse bichinho... Esses... Eu vou realmente precisar de encontrar alguma... Aí, ó. Começou a chover de novo? É, mas essa chuva é chuva normal. Essa aqui dá pra aceitar. Ou não. Na verdade, não. Ela começou como chuva normal e virou chuva de poison. Tá, realmente, galera, não vai dar pra explorar esse planeta por causa dessa chuva tóxica aí, velho. Além de eu não conseguir afundar muito, porque eu começo a afundar e sempre tem um lixo tóxico lá, né? Ainda tem essa porra aí. Eu precisaria de ter alguma coisa, sei lá, velho. Eu preciso de ter algum item, algum recurso pra explorar aquelas regiões. Porque não dá. Não dá. Tem isso aqui que dá pra fazer cotton wool, que dá pra fazer canvas. E com canvas dá pra fazer alguns itens aqui, não dá? Dá. Pioneers. Pioneers Helm e Pioneers Trouser. Que é melhor do que o meu. Ah não, eu já tenho. Eu já tenho o Pioneer's Helm. Eu preciso só do Sculptor's... Tá, eu preciso desse aqui, ó. Exatamente, eu preciso da botinha. Depois eu faço o Chest Guard. Que eu preciso de Silk, né? Seda. Que eu não tenho. Pronto. Deu uma melhoradinha, né? Deu uma melhoradinha ligeira. Tá, cara, realmente, explorar esse planeta aí vai ser o caralho. Enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Eu vou dar uma olhada nos wiki do jogo, né? Pra ver como é que funciona, como é que eu vou prosseguir aqui. Porque, enfim, eu preciso de ver como é que eu vou explorar esses planetas tóxicos. Mas, enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês estão a favor, não esqueça de deixar seu like, as suas orizas, também de curtir, compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal tem na descrição. Dicas construtivas e sugestões deixem nos comentários, que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, até a próxima.